Sigo na selva de pedra, tropeço na calçada. História em cada esquina, memória tatuada. Grafite nos muros, cidade que nunca dorme. Gritos de liberdade num refrão enorme. E a brisa vem, leva a dor de quem ficou. Nas vielas escuras, luz que clareou. Sou da metrópole, coração que pulsa forte. Vida que renasce no meio da sorte. Sinal fechado, motoqueiro acelerado. No bar da esquina, mano sempre animado. Troca ideia, mente aberta. Bom dia, galera, voltamos às ativas. Pescaria no mar hoje. Fazia um tempo que eu não via, mais de 2 meses. O ventinho tá um pouquinho forte, mas promete virar e calmar. Vamos lá na ilha, vamos tentar pegar alguma coisa hoje. Partiu. Ó, é grande. Segura, peão. Oh, meu Deus. Oh, vai embora. Vai embora, quer ver? Oh, meu pai. Fina, bicho grande, é isso aí, ó. Ah, trancou em tudo que ela arrebentou. Ah, arrebentou agora. Ah, isso era munai, meu Deus do céu. Que bichão, velho. Arrebentou toda a linha aí. Ah. Meu Deus. Eu vim curricando com a isca de fundo, fazer o teste, pensei. Ah, peguei um baita, cara. Podia ser um bagrizão, sei lá. Material muito fino. Ah, mas já deu pra animar. Agora vou fazer o chicote, vamos de novo. Galera, deu um ânimo agora. Ah, escapou. O balão escapou agora, pulou ali. Embarquemos isso aqui, né? Ah, escapou, mas é uns robalos. Robalo é uma praga, cara. É uma praga esses robalos, olha. Perdi outro. Vai dar um showzinho dele.
mesmo isso aqui, né? Ah, escapou, mas é uns robalos. Robalo é uma praga, cara. É uma praga esses robalos, olha. A bicharada voando aí. Parar um pouco na ilha, dar uma descansada, arrumar as iscas melhor. Teve bastante ação de peixe aqui, mano. Peixe só, garra, borracha, larga. Eu tô limitado a 10, 20 metros quadrados pra pescar aqui. O lugar bom tá com vento. Se calmar o vento, acho que vai ficar legal. Parei um pouco na ilha aqui, fazia um bom tempo que eu não vim aqui. Não, é um espetáculo essa ilha aqui. Só eu e ninguém. Ninguém, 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 ninguém. Aqui é o cantinho que eu faço as boias. Só que hoje eu vou tomar um café, né? Tomar um cafezinho e torcer pra parar o vento, porque o vento tá vindo de lá, ó, do lado do mar, e o lado bom de pescar é lá. E tá dando peixe, porque se tá batendo ali, aquele lugar que eu tava ali é o pior lugar que tem, é horrível de pescar ali. Eu nem paro pescar ali, esse que é o único lugar abrigado do vento. Se eu tivesse com o barco, até eu conseguiria ir lá. Mas no remo, não adianta. Eu vou dar um arremesso e vou descer tudo de volta. Bah, formou um cantinho legal aqui. Sentar aqui, tomar um café na sombra. É um lugarzinho bacana aqui. Só que o vento. O vento é que tá atrapalhando. Então, eu vou insistir, vou ficar até de noite daí, quando vê para o vento. E eu consigo aí, pegar um peixe pra minha fazer frito. Fazer assado hoje. Hoje eu vou fazer assado, tem umas folhas aqui. Se eu pegar vai sair. Eu perdi 3 robalo. Não é de me acontecer isso. 3 robalo eu perdi. Tudo ou nada.
Mais um perdi agora, roubado. Que peixe nojento hoje, cara. Mais um, olha. Cinco. Nem saltou, ó. Preguiçoso. Tem um peixe, pelo amor de Deus. O que é, não sabia. Tava tudo perdido. Vamos ver o que que é. Vamos ver o que que é. Não é grande, mas é peixe. O que que nós pegamos aqui? Vamos embarcar. É o badejo, galera. Peguemos. Que tristeza, gente, só pegar um peixe. Acertemos um, meu Deus, ó. Pegou os dois aqui no cantinho da boca. E esse aqui pegou lá dentro dele, ó. Olha ali, ó. Mas já tava quase soltando também. Ah, Deus, obrigado. Achei que não ia tirar peixe hoje. Ó. Bem bonito esse aqui. Vou levar pra família comer. Eles não provaram isso aqui ainda. Diazinho bem difícil hoje. Mas ó, veio um primeiro. Vou tentar pegar mais aí. Vou levar pra fazer frita em casa, os peixes hoje. Ah, tiremos o dedo. Deu mesmo. Olha aí, gurizada. Que nós pegamos? Um senhor de um robalo. Ah, esse, hein? Que baita aí, ó. Nossa. A lápade. Vou roubá-lo, ó. Esse aqui eu vou levar pra família comer em casa também. Bonito, bonito, bonito. E brigador, batam bem brigador. Vai sair mais. Agora começou. É no jig, é no fundo. Eu falei que ia começar a pescaria. Aí, ó. Meu Deus do céu, cara. Começou a dar peixe pro bicho agora. Outro aqui, ó. Nem vou ligar outra câmera. Pequenininho. Tá vendo? Segura na vara com o pé aqui, é outro. Ah, é muito pequenininho, né? Preciso soltar. Ah, não. Tem que sair daqui e vamos bater nas pedras. Ô, Deus. Que perigo.
depois de sair daqui. Muito pequenininho assim, vamos soltar. Teremos grande, os grandes, galera! Começou a pescaria! Entrou outro aqui, entrou outro, é brigador, ó. Ó. Ah, escapou. Ah, será que era roubá-lo? Nossa, que dia mais louco hoje. Nem dá pra acreditar. Olha como é que tá lá. Não dá nem pra acreditar que o mar ficou calmo. Que ventania, hein? Meu pai amado. Agora vamos pra casa fazer um peixinho pra família.